nem sapato. Ô, galerinha, é hoje. Só vai com o piano, ó. Travessia do Rio Tocantins. É nóis, hein? Minha viola pagodeira, minha fonte de poesia. Ô, como vai? É só o ouro, vai sendo atado, gira só o ouro, ó. No bambu? É, bambu, não tô acreditando que você vai abandonar a estrada, não, bambu. Aê, bambu, ó. O rio famoso de pegar os dourados grandes. Travessia do Tocantins com o estado do Pará, na BR-158. E ouvindo o Matão, ó. Alegria permanente, tristeza não tem espaço. Aê, aí, fartou uma carne assada agora com uma cerveja gelada, sem álcool de preferência, que eu não posso tomar aqui. Tô dirigindo? Ah. Mas faltou aquele churrasco, hein, velho? Tá doido. Passar aqui na segundo posto fiscal. Entrando no Pará. Estado do Pará. É nos pés do catireiro, no verso do repentista. É no verso do poeta e na ginga do sambista. Vem no sangue do caboclo. Alô, estilo da pesca! É nóis, porcá, viu? Usando as tralhas de pesca do instinto da pesca em Valparaíso. Renaldo, Igor, João, os demais integrantes do grupo aí. Bora, bora comentar, bora, bora ajeitar. Entra no canal Kleber Guimara. Dá um like, se inscreve lá, dá uma força pra nós. E tem muitos vídeos vindo por aí. Valeu. Saúro. Olá, pessoal. Acabei de sair do estado do Tocantins, entrei no estado do Pará, parei na primeira cidadezinha que tem aqui. A BR-158, a BR passa aí, ó, atrás desse muro. Estou no pátio de um posto de combustível aqui. Tô parado aqui, ó. Eu tenho mania de falar que é minha enxada, olha o tamanhozinho da enxada. Rapaz, eu tenho 1,67m. Olha a altura que a gente tem que subir às vezes pra poder tirar a lona, velho. Eita lasqueira, velho. Mas é bom demais. Isso aqui é minha ferramenta de trabalho. É um Scania 420, alterado o módulo pra 480 CV. Aí dentro aí é minha casa, aí meu hotel. Aí é o meu rancho, que nem vai falar. Aí agora aqui, eu vou fazer um vídeo pra vocês, seguinte, dá uma olhada. Aqui é a patroa, essa aí é a famosa Cristal, fazendo o almoço. Aqui é a minha cozinha, bainha de porco, tá vendo como é que é? Ela é bagunceta assim mesmo, não repara não. Já tá limpando. Aí tem a geladeira, ó. Poeira demais. Entrou poeira dentro da geladeira, olha como é que tá. Meu Deus do céu. A estrada de chão, né, que a gente veio, pegou. Aí aqui é o suporte do fogão. Isso aqui é uma carne de sol, que é feita aqui no estado do Pará. Sim. Aí temos... Tocantins. Não, não foi no Pará. Foi no Pará? Há o arrozinho, lá é o feijão. Paz. É assim a boleia da gente, ó. Vou mostrar pra vocês o rancho. Quando eu tô na beira do rio, eu vou pro rancho. Tá bagunçado a casa. É, mas é dessa forma aí, ó. Que é o rancho. Que é a caixinha de isopor. Se acaso pegar uns peixão graúdo aí, botar um gelo aí, dá pra levar pra Valparaíso. Isso aqui é a boleia. É que eu tava deitado agora aqui, dando uma descansada nas pernas. Aí lá é um maleiro, que a gente fala de que é um guarda-roupa. Aí tem os nossos enfeites.
Eu vou mostrar um negócio pra vocês ali na frente do caminhão depois, vocês vão pirar. Isso daqui não pode deixar de faltar em cima do painel, não. Isso aqui é a relíquia. Só o ouro. Boleia. Agora eu vou mostrar um negócio pra vocês. Vocês vão ficar de cara. Quando nós não temos o que fazer, que para num posto, a gente fica brincando. Só vou tapar a placa do caminhão. Você tá vendo isso aqui, gente, ó? Isso aí é uns ursinhos de pelúcia que tem isso com as máquinas. A gente coloca lá 20 reais, 10 reais e vai caindo. A gente vai pescando dentro lá. Até nisso a gente pesca os ursinhos. Mas só o ouro, né? Nem nós fala. Que é o pátio do posto. Posto Ipiranga. BR-158. Mas é isso aí, pessoal. Vou pedir pra vocês aí dar um like. Vocês entram lá no link lá. Se inscreve no nosso canal. Kleber e Mara. Um abração pro Kleber também aí, que fica lá em Valparaíso. Ele trabalha lá. E sempre nós estamos conversando aí. E ele posta pra nós aí os vídeos no canal que ele tem. E eu peço pra vocês dar um like. Mandar um abraço aí pro povo aí do Instinto da Pesca. É nós por cá, que nem fala os QRA aqui do, na rodagem. Ó o Bambu. E o Bambu era motorista de caminhão, abandonou a profissão e foi pra usina. Eu vou arrumar um caminhão pra ele, ele não quer. Mas salve, ouro. Forte abraço pra todos. É, galerinha, você tá vendo que aqui não é só as aventuras de pesca, não. Peguei no fragante aqui, galerinha. Ela tá vendo meu sofrimento aqui na estrada. Tô passando aqui por Colinas do Tocantins, tem que atravessar a cidade. Tá bem filmando? Aí, e eu peguei no fraga ela cantando, então... Anão é aquele homem que não cresce. Aí, o que que acontece, galera? É cantora e tá viajando junto comigo, um sofrimento, rapaz, na estrada. Em vez de gravar CD, ficar rico e me tirar da estrada, comprar um barco pra mim pescar. Não, ela quer que eu fique trabalhando, então ela não ganha dinheiro e quer que a gente só se mate trabalhar, é assim. Passando por cá, ó. Tem que cortar o centro da cidade, Colinas do Tocantins. Acabei de descarregar aqui. No terminal, agora vou voltar vazio lá pro Mato Grosso. Tem quase 1.000 quilômetros pra voltar pra trás. E eu tenho que rodar, que eu tenho que carregar isso aqui amanhã à tarde. Então tem 1.000 quilômetros pra me rodar até amanhã de tarde. E aqui está a cantora.
Canta, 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 minha gente.